Zé Motos, um automóvel estrangeiro. O dono da companhia da TQP do Léo, pra ele vai lançar lá. Obrigado a Cristal, a cerveja do Rodrigo aqui em Buritama, no grande primeiro Rodrigo de Buritama Indoor. A TQP organizando, vai lançar. Próxima lá. Oi. Só veio que pega no brilho. Apoio Autoescola. TV Heraldo de Turinho, o Fabril é no estrangeiro. O Tore do Léo pulou dobrado, ajeita na traia. Eliso foi, tá na máquina, vai parar. O Araçá, o estrangeiro da TQP, para! Autoescola. Não, tá, tá em cinco, você nunca namorou, sabe?